São 6h30 da manhã. A Polícia Federal deflagra a Operação Réditos na casa do atual prefeito de Altamira, Claudomiro Gomes, no bairro Jardim Independente 2. A operação seguiu até as 8 horas da manhã e teve como objetivo localizar possíveis provas de fraudes em licitações envolvendo aluguéis de imóveis e que evitava concorrência e podia ser alugado por um superfaturamento de preços. Mais de 30 policiais federais participaram da operação. Ao todo, 4 mandados de busca e apreensão foram realizados nas residências de 2 alvos, além de gabinetes da Prefeitura e da Secretaria Municipal de Saúde. Celulares, computadores e documentos foram apreendidos e deverão auxiliar nas investigações. O prefeito de Altamira, Claudomiro Gomes, divulgou um vídeo nas redes sociais se pronunciando. Ele afirmou que acredita no trabalho do Poder Judiciário e que espera que as autoridades cheguem a uma decisão. Hoje eu vim falar com você antes que isso seja transformado em uma pauta política. Respeito muito o trabalho das forças de segurança e hoje agentes estiveram na minha casa e em alguns órgãos do município. Entendo ser o papel fundamental das instituições assegurar que todos os processos sejam esclarecidos e estimo que a Polícia Federal e as demais entidades competentes cheguem logo a um veredito esclarecendo que, de fato, não existe nenhuma irregularidade que possa ser atribuída a mim e à nossa gestão. Como você sabe, e a própria Justiça reconhece, tenho um histórico de trabalhar com a verdade, com a ética, com compromisso, e estou à disposição para contribuir com qualquer investigação e esclarecer o que for necessário. Acredito no trabalho do nosso judiciário e estimo que o mais rápido possível tenhamos as respostas esperadas. Segundo a PF, os prejuízos aos cofres públicos ultrapassam a casa dos milhões e o valor exato subtraído do possível esquema criminoso continua sendo apurado com os desdobramentos da operação. O nome Réditos vem do latim e significa aluguel, em referência a como o esquema criminoso era fraudado com as licitações ilícitas de imóveis. Pelas imagens divulgadas pela Polícia Federal, é possível visualizar os agentes adentrando na residência pela manhã. Nós solicitamos uma nota à Prefeitura de Altamira, que nos respondeu informando que os agentes de segurança estiveram na residência do prefeito e em outros órgãos da gestão municipal. Disse ainda que respeita as instituições de segurança e esclarece que sempre trabalhou de forma regular e está à disposição das autoridades. A Polícia Federal não realizou uma coletiva de imprensa, pois não comenta investigações em andamento. Cedeu apenas imagens e informações dos modus operandi da operação. No mês de agosto, a Polícia Federal intimou o secretário de Saúde, Valdeci Maia, a prestar depoimento sobre um suposto contrato ilícito de R$ 9 milhões, celebrado entre uma empresa e a Secretaria Municipal de Saúde para a prestação de serviços à população de Altamira. A denúncia apresentada pelo Ministério Público Federal relata que a Secretaria contratou com dispensa de licitação a empresa On Saúde Serviços de Saúde LTDA e que, segundo a denúncia, haveria irregularidades no contrato em um possível crime de direcionamento licitatório, quando somente uma empresa é beneficiada.